nós vamos, temos meia hora para podermos fazer os debates, então eu vou sugerir que as pessoas façam até 3 perguntas, né? E daí eu daria a palavra para os membros da mesa se manifestarem. Então, quem quer fazer pergunta, por favor? Meu nome é Alberto Villani, do Instituto de Física da USP. Na apresentação que foi feita, eu percebi que tem, na verdade, duas propostas bastante diferentes sobre o mestrado profissional. Uma é da educação matemática e a outra era, que foi mais ou menos pelo professor, Sidney, né? Então, porque a primeira da educação matemática, ela focaliza, pelo que eu entendi e que eu conheço, praticamente a atualização do ponto de vista do conteúdo em matemática do professor. Inclusive, me parece que uma pergunta que a gente se faz é por que essa proposta vem da Sociedade Brasileira de Matemática e não tem não tem uma colaboração, enfim, não tem uma participação da Sociedade Brasileira de Educação Matemática, que é a que realmente tem pesquisadores nessa área. Pelo contrário, a outra proposta, que foi apresentada do Sidney, me parece que é bem mais ampla e ela tem como visão não somente o conteúdo, digamos, a atualização do conteúdo, mas tem uma visão da atualização, digamos assim, do desenvolvimento profissional do aluno, que é muito mais ampla, que envolve os aspectos da educação mais em geral e que envolve problemas muito mais amplos, digamos assim. E que me parece que do ponto de vista do retorno da atuação na sala de aula, do retorno para que a escola se modifique, certamente uma proposta que visa somente conteúdo, acho que não vai ter sucesso, porque os problemas da educação não são na escola, certamente não são somente de conteúdo, né? Então eu queria sim, que comentasse esse aspecto. Primeiro, se eu estou entendendo, se entendi certo as apresentações, e tudo bem. Tá, obrigado. Obrigado, Maurício. Aqui na frente. Bom dia, Maurício Klenk, Física Unicamp. A minha pergunta começa um pouco pela busca de um indicador de sucesso. A gente está falando em educação básica, então a educação básica deve ter, no meu ponto de vista, algum indicador de sucesso. E, de certa forma, a gente tem duas trajetórias que estão muito claramente colocadas hoje, quando se pensa na Base Nacional Curricular Comum, que é uma trajetória mais propedêutica ou uma trajetória mais sociopolítica, principalmente na formação do ensino médio. E assim, isso é presente também no caso da formação dos professores. E o problema é que essa questão propedêutica, por mais que às vezes perturbe algumas pessoas, ela é o que garante em alguns casos a chance de acesso a postos, futuros postos de trabalho mais interessantes. Então, eu gostaria que vocês comentassem um pouco sobre esse certo dilema, que eu não tenho a menor ideia de que caminho ele tem para ser resolvido. Obrigado. Mais alguma pergunta? Bom dia, meu nome é Diego Ledesma, eu sou do IMEC Unicamp. Eu queria fazer a seguinte pergunta, né? Mais relacionado ao que o professor Marcelo falou. Eu coordeno o programa Profimatch aqui na Unicamp e a gente está trabalhando atualmente num sistema meio que voluntário, né? Não seria preciso, para fortalecer esses mestrados profissionais, de alguma forma valorizar o professor que participa deles, dar algum tipo de reconhecimento acadêmico, porque a gente participa dos mestrados, dos doutorados, dos outros, dos bacharelados,
e produz artigos e produz isso, e isso daí dá uma valorização. No entanto, quando você fala para formar um professor, aí já não, né? É, a universidade não é entendida dessa forma. E o professor que participa desse tipo de atividade é visto como que não está fazendo meio que o trabalho que é relevante para a universidade. Então, seria interessante que as universidades proponham também, de alguma forma, que isso também é importante, alguma forma de valorizar esse professor que está trabalhando. Obrigado. Então, eu vou passar a palavra aqui para a mesa. Não, depois a gente, mais uma rodada. Então, eu começaria pela ordem da apresentação. Professor Ildeu. Bem, eu vou me referir mais à pergunta do Maurício, que é mais geral. Aqui as outras foram mais específicas, aí, embora toque também na do Villani. Eu acho que esse é um desafio grande que a gente tem, né, de que tipo de formação, e agora como tem a Base Nacional Comum em discussão, eu acho que vai ser uma oportunidade para a gente aprofundar isso. Eu pode ser que eu seja um otimista inveterado, mas eu acho que na formação do cidadão hoje, precisa das duas coisas. Se a gente julgar de um lado ou do outro, nós vamos desequilibrar o meio de campo. O pessoal hoje precisa de conhecimento, eu acho que as pessoas hoje, o cidadão hoje, precisa de conhecimentos científicos importantes para a vida dele, para o profissional dele, para a cultura dele. Hoje um cidadão que não entende o que é o DNA, que diabo é aquilo, eu acho que fica prejudicado em relação ao entendimento do mundo, da saúde, da genética. Ele pode discutir questões ou ir na farmácia comprar um cosmético que tem um DNA lá que enfia no cabelo dele. Eu acho que esse é um ponto. Na matemática, você entender o conceito de probabilidade, na física você entender conceitos fundamentais como energia, a incerteza, que é uma coisa essencial na ciência, e você experimentar, investigar. E hoje eu acho que os meios que a gente tem permite que o cidadão hoje participe muito mais. A gente pode fazer muito mais coisas. A gente teve um momento em que nós tínhamos uma defasagem, nós temos ainda uma defasagem histórica muito grande com Estados Unidos e Europa em relação a laboratórios, uma série de coisas que continua. Mas a gente tem outros meios que vão surgindo hoje que a gente pode aproveitar isso, né? Eu estava dando a referência aqui de um celular ou de um smartphone, não sei o que você faz um bando de experimentos, você transforma aquilo em vários, no microscópio, você transforma aquilo numa coisa para medir poluição, você transforma aquilo num sensor. Ou seja, a gente tem possibilidades novas que a gente tem de usar inteligentemente. Então, voltando à questão, ao mesmo tempo, nós não podemos também passar a ideia de que a ciência, como às vezes é aquela coisa neutra, que você dá o conteúdo para o cara e está resolvido. Eu acho que o contexto, o que significa isso, a questão da formação cidadã, que ciência, que tecnologia, que mundo nós vivemos. Então, essa formação sociopolítica, não no sentido estreito da política miúda, que esse eu acho que não é o lugar da escola, isso está presente na sociedade, mas eu acho que nós temos um desafio a juntar essas duas coisas. Agora, eu acho que essas divisões, ou você vai dar uma formação muito mais técnica e unicamente técnica ou científica, e uma formação que é um discurso geral sobre a estrutura social, etc., a importância da cidadania, mas o cara não sabe nada do conteúdo, que às vezes é um elemento essencial para ele transformar o mundo e a sua própria vida. Eu acho que nós temos, esse é um dilema real da educação brasileira, que nós estamos, esse semestre vai estar em discussão. Eu acho que eu acho que não tem uma resposta. Eu tenho um otimismo. Eu tenho a minha perspectiva. Eu acho que nós temos de apostar nessas duas coisas. É importante que o cidadão, o garoto, a garota que sai do ensino médio tenha conteúdos, conteúdo importante, tenha raciocínio matemático, tenha experimentação, tenha investigação em física, em química, em biologia, tenha integração, tenha interdisciplinaridade e tenha uma perspectiva mais geral, que também a ciência não é a oitava maravilha do mundo, não é um catecismo, que é uma construção social. E que isso tem que estar sendo discutido também, porque as escolhas são feitas pelo cidadão. Agora, o cidadão hoje, para escolher coisas, eu acho que ele tem que estar formado, e acho que é papel da universidade, é papel da educação básica, dar condição e oportunidade para todos os brasileiros terem essa oportunidade. Mas para isso, eu acho que a vivência,
às vezes a questão da formação política é muito importante também a vivência, tanto como na ciência é importante a vivência da investigação, é importante também na formação sociopolítica que ela não se traduz em manuais ideológicos de convencimento. Também tem que ter uma prática de construção cidadã que eu acho que a escola deve pensar como atuar nessa direção. Eu acho que eu não respondi nada, mas é uma resposta geral, que a melhor resposta seria não sei. Bom, eu faço minha resposta de Udeu a essa pergunta. Quando você falou em indicadores de sucesso, eu confesso que o gestor, entre aspas, dentro de mim, pensou, ele está perguntando indicadores numéricos, como é que você mede o sucesso de programas como, programas como esses profs. Eu concordo inteiramente com o que o Udeu falou, mas sem entrar na questão conceitual, porque ele já apresentou perfeitamente, mas entrando na questão operacional, programas profs, programas de mestrado profissional voltados para a educação básica, na minha avaliação, o indicador de sucesso tem que estar na ponta, é o aluno. O que eu posso dizer para você é quantos professores nós treinamos, o que é que eles... como é que eles avaliaram, mas o verdadeiro indicador de sucesso é o impacto que você tenha nos alunos. Isso é muito mais difícil, até pelo tamanho da população e da dispersão geográfica das escolas, de avaliar. Mas nós estamos começando um estudo como esse, em colaboração com o INEP, para analisarmos o impacto que a participação das escolas e dos professores no Profmat tem na ponta, no aluno, no produto fundamental que nós queremos alcançar por meio do professor. Eu espero que esse estudo, essas conclusões estejam disponíveis talvez em um ano, algo assim. É uma colaboração que nós estamos iniciando, tirando proveito da simpatia que o presidente do INEP tem tanto pelo programa quanto pelo problema em si de fazer essa análise. O INEP já fez uma análise do impacto da Olimpíadas de Matemática nas escolas, correlacionando a participação na OBMEP com a evolução do IDEB da escola. E em linguagem simples, a conclusão do INEP foi que a participação de uma escola na OBMEP com o treinamento dos alunos, tem o efeito no IDEB correspondente a um ano a mais de aula. Não estou dizendo que é causa nem que é efeito, é correlação. Escola que participa na OBMEP forma os alunos como se eles tivessem um ano a mais de aula de matemática. Bom, quanto à primeira pergunta do colega Alberto, talvez eu tenha me expressado mal, tenha dado a impressão errada. Essa discussão conteúdo versus didática é uma questão que assombra, é uma praga que assombra o Profmat desde antes do Profmat existir. Com todo respeito, eu considero uma falsa questão. Eu vou explicar qual é o ponto de vista do Profmat, que eu tentei dizer, mas eu claramente não me expressei direito. Pé no chão. Os seus alunos, nós estamos falando de um programa que opera simultaneamente em 90 polos no país todo. Não é a mesma coisa que ter um programa de 10 alunos ou 15 alunos. O funcionamento tem que ser muito pragmático. E o pragmatismo aqui é o seguinte, nós estamos oferecendo um programa de mestrado para professores que estão em sala de aula, tipicamente há 5 a 10 anos. O nosso maior grupo está em sala de aula, é licenciado há 5 ou 10 anos. Então, são professores com experiência de sala de aula. Eles já tiveram tanto formação em conteúdo quanto formação pedagógica na sua licenciatura. Tenho certeza que há, de um modo geral, deficiências nas duas. Mas você tem que fazer um diagnóstico, tem que fazer um diagnóstico prático, porque a atenção, o tempo para estudo, para a sala de aula dos alunos é limitado. Qual é o diagnóstico? A capacitação didática, teórica, foi razoavelmente bem absorvida. O buraco é no conteúdo. Não tem como tapar o sol com a peneira. O buraco é no conteúdo. Isso não é porque eu acho.
Nós perguntamos aos próprios alunos, nós nos informamos sobre o passado deles. E eu vou citar aqui uma... Nós fazemos visitas aos polos e vou citar um depoimento que nos foi dado no polo de Macapá. O Prof. Mato tinha começado 6 meses antes. E uma comissão de 2 professores, um deles doutor em matemática, o outro doutor em educação matemática, visitaram o polo de Macapá e esse depoimento foi colhido, inclusive, pelo colega que é doutor em educação matemática. Eles perguntaram aos alunos lá em Macapá o que tinha mudado na vida deles depois que eles tinham entrado para o programa. Teve várias respostas, mas eu gosto dessa porque resume em uma frase algo que a gente vê numa porção de depoimentos. Responderam, professor, respondeu esse colega lá de Macapá, professor, não mudou muita coisa. O que mudou, a principal coisa que mudou é que agora quando um aluno me faz uma pergunta de matemática, eu sei responder. Esse sujeito tinha sido aprovado no processo seletivo com 17 candidatos por vaga. É professor da rede pública do estado do Amapá há alguns anos. E agora, quando um aluno faz uma pergunta de matemática, ele sabe responder. Então, professor, nós temos a plena convicção de que a formação do professor é uma formação composta que envolve tanto saber ensinar quanto saber o que vai ser ensinado. O nosso diagnóstico é que o buraco no segundo quesito é muito maior que o primeiro. Então, nós atacamos aí e, ao mesmo tempo, com a preocupação de que, na prática, ao fazer isso, nós estejamos também ajudando a melhorar a didática dos professores. Eu faço uma pequena pesquisa caseira, dou aula no Profmat. Sou um dos que trabalham voluntariamente no Profmat. E eu pergunto aos meus alunos. E eles me dizem que, perdoa aí modéstia, que me ver da aula ajuda muito. Alguns deles me disseram que mudou completamente o modo como eles dão aula na escola. Então, é uma questão de pragmatismo. Nós adoraríamos poder contar com os alunos o dobro do tempo e ter o dobro das disciplinas. Não sei. O dobro talvez não. Mas adoraríamos poder contar com mais tempo dos alunos. Só que isso não é real. E você não executa um programa com essas dimensões do Prof. Química, do Prof. Física, etc., do mesmo modo que você gera um programa com 10 alunos. E quando eu falo 10 alunos, estou me referindo, por exemplo, ao excelente mestrado em ensino de matemática que tem na UFRJ, coordenado pelo meu amigo Victor Geraldo, excelente programa de ensino de matemática. Ele pode dar um atendimento personalizado, que pode contar com o tempo, a disponibilidade, a cabeça e a energia dos professores, que nós não podemos. Valorização, colega do IMEC, valorização do professor que participa, os docentes, os profs. Evidente. É evidente também que tem que ver um pouco com o que eu falei antes, sobre uma certa resistência das nossas instituições, e quando eu falo instituições, é muito mais no nível do departamento do que na reitoria, a resistência dos nossos departamentos a assumirem que um mestrado profissional que não vai produzir teoremas e não vai produzir não vai provavelmente produzir pesquisadores, faça parte da atuação da escola da universidade pública. Eu fiz um tour do país, convencendo várias instituições a aderirem, em particular vim aqui à Unicamp, alguns anos atrás, apresentar o programa, explicar quais eram os objetivos, explicar o que ele acrescenta em relação à licenciatura, etc. Isso é algo que tem que ser interiorizado nas instituições. Eu não posso nem reclamar, porque no meio dessa crise, que parece que o país está desabando, a rede do Profmat está sendo aumentada com mais 4 instituições. 6 polos novos. Quer dizer, não posso nem reclamar que as instituições não estão valorizando a proposta, certamente estão. Mas há um processo de interiorizar. Isso talvez a gente possa... Quer dizer, a nossa pesquisa e a nossa pós-graduação foram construídas de uma certa forma e no momento em que é necessário ampliar o escopo e ter uma visão mais ambiciosa do seu papel, demora para essas
esses estados mentais serem absorvidos. Mas está acontecendo. Obrigado. Bom, eu vou tentar falar do meu ponto de vista aqui em relação... Eu até concordo que os mestrados em redes, eles têm que ter um tratamento diferente em relação aos mestrados profissionais. Até porque a gente tem dados que não são muito bons. Por exemplo, só em pensar que há 3 anos atrás, nós tínhamos cerca de 35% dos professores da educação básica que somente tinha educação básica, somente tinha pós-graduação, estrito senso ou lato senso. 35% dos professores que estão na educação básica, dados do INEP. Lá no Espírito Santo, não sei se você já sabe, de vez em quando eu trabalho muito com política pública, a gente vê esses dados. Por exemplo, em 2010, somente tinham 1.000 doutores e 3.000 mestres, numa população de 3.500.000 habitantes. Quer dizer, nós temos dados muito alarmantes no Brasil e a gente precisa ter medidas e medidas, né? Eu penso assim. Eu vou me apropriar de uma ideia que uma vez eu vi numa palestra lá do professor Antônio Nova, da Universidade de Lisboa, né? A gente precisa trabalhar com a profissionalização do professor. Isso eu acho que a gente precisa trabalhar com isso. Essa coisa da cultura de que o professor é um puxadinho da formação, a gente precisa acabar com isso. Me desculpe o termo, mas a gente precisa terminar com isso. Professor tem que ser profissional como todo. E a gente precisa trabalhar a formação, os conteúdos sim. Eu tenho problemas seríssimos lá, por exemplo. Professores, meus alunos, eu oriento muito, principalmente química, física e biologia, mas muito mais química e biologia. E eu pego lá professores, por exemplo, que tinham uma formação lá X, foi fazer uma complementação pedagógica, nunca entrou no laboratório de química, e é professor de química, entendeu? Então, eu acho que tem casos e tem casos. Eu acho que realmente a gente tem casos e tem casos. Né? E professor, a gente precisa trabalhar essa formação complementar de conteúdos aí, de atualização de conteúdos. Mas é preciso também formar pedagogicamente esse professor. Ele voltar para a sala de aula e ter capacidade de inovar, de produzir, criar novos projetos. Né? Isso, para mim, é fundamental. E, sobretudo, trabalhar essa questão da política da profissionalização do professor. Essa é uma defesa que eu faço em relação a isso. Muito obrigado. Bom, nós temos pelo menos mais uma pergunta, mas eu vou me permitir fazer um comentário, principalmente para aquele jovem lá que fez a pergunta, que é da matéria, você é do IMEC, né? Eu sou da CIDD aqui, que é um órgão aqui da universidade que julga currículos, né? Em questão de um ano atrás, nós estávamos julgando um currículo de um professor da engenharia mecânica, e quando se olhou, tá, o sujeito, três anos, tinha acho que um paper publicado, e a sugestão foi que ele, quer dizer, quando a pessoa não tem um rendimento muito bom, ele fica em observação um ano, né, para melhorar o seu desempenho. Mas eu tinha lido o relatório do professor e percebi que ele tinha feito um trabalho na área de petróleo excepcional. Se vocês olham, a Unicamp tem um único prédio alto que é ali perto da Unicamp, que tem os 8, 10 andares, é uma torre que foi feita relacionada com pesquisas em petróleo, né, com a cooperação da Unicamp com a Petrobras, é o CEPetro, né, e que junto com a FRJ, a COP, etc., são as duas, acho que, universidades que mais têm ajudado a Petrobras nessa empreitada aí do pré-sal. E ele tinha montado um laboratório que me pareceu excepcional, porque fazer testes de quase que com certo realismo do que você tem, quer dizer, a hora que você perfura lá, às vezes você vem gás, às vezes vem areia, vem água e tal. Então, tem esses líquidos que são multifásicos e para fazer testes sobre isso. E esse laboratório tinha consumido cerca de 8 milhões de reais da Petrobras, quer dizer, a pessoa geriu esse dinheiro nessa época e montou esse laboratório. Isso estava no relatório. Eu falei, gente, essa professor montou esse laboratório, quer dizer, imagina o trabalho que deve ter dado isso.
um paper, mas e daí? Quer dizer, esse trabalho é excelente. E outra, a universidade, nas suas regras, ela diz que o que o professor deve fazer aqui, que o docente deve fazer aqui, é ensino, pesquisa e extensão, sem distinção. Só que a nossa cabeça, o nosso preconceito interno, coloca uma distinção muito clara, né? Bom, só posso dizer para vocês que depois de um debate grande, o relatório dele foi aprovado, mas foi suado, tá? Bom, é esse comentário que eu não consegui segurar de não fazer. Temos mais uma senhora ali que quer fazer uma pergunta, então eu vou passar o microfone para ela. Bom dia, Ana Maria Aoki, do Centro Estadual de Educação Paula Souza. Se eu entendi bem, esse mestrado profissional visa complementar ou melhorar a formação do professor, tá, no trabalho profissional, no dia a dia, na sala de aula. Então, por que não investir mais na formação dos professores, ao invés do mestrado profissional? Obrigado. Mais alguma pergunta? Então, acho que com a pergunta dela a gente encerra, mas passa a palavra. Aqui agora vem ver a ordem, você, Cida. Bom, eu realmente penso em relação a essa questão da formação do professor, e eu penso nessa questão. Olha só, eu vou contar alguns dados para vocês, talvez alguns dos colegas não saibam. Nós temos hoje cerca de 560 institutos federais no Brasil todo. 30% das matrículas são dedicadas à engenharia e bacharéis, 20% a licenciaturas e 50% a cursos técnicos. 20% dessas matrículas de licenciaturas estão sendo abertas, mas não tem professor de formação pedagógica, que, em tese, estão saindo desses mestrados profissionais ou das universidades, das grandes universidades. Mas nós não estamos dando conta. Você tem uma ideia? Eu tive uma aluna que terminou o ensino de química comigo e passou assim 2 meses, fez o concurso da UFES, hoje já está dando aula lá em prática de ensino. E ainda tem vaga lá sobrando. Tem vaga. Então, nós temos hoje uma demanda imensa de formação pedagógica, e eu acho que da onde deve sair é desse pessoal aí dos mestrados profissionais, com essa cara, né? Agora, a gente precisa pensar, eu acho que a gente ainda está num processo de transição, porque não se definiu bem essa coisa do produto educacional, não se definiu bem essa questão do mestrado profissional em si. A gente precisa ter mais e mais fóruns como esse, de debate, para a gente fechar, formar opinião, para a gente criar, né, pensar realmente o que a gente quer com esse mestrado profissional. Entendeu? É mais ou menos isso que eu penso. Obrigado, Marcelo. Eu concordo. Olha só, quando você fala em investir mais na formação do professor, isso está acontecendo. É que o quadro é catastrófico. Nós temos, ele já mencionou há pouco, a deficiência de formação de professores no nível de pós-graduação, mas não tem muito tempo, 1/3 dos professores atuando na escola básica não tinham a graduação. E o outro 1/3 tinha graduação em área distinta daquela em que atua. Então, nós temos o PARFOR, nós temos a atuação da Universidade Aberta, que eu já mencionei, a qual veio contribuir com 15% da formação dos licenciados no país. Quer dizer, o nosso sistema público é limitado também naquilo que ele pode fazer, face a um sistema de educação básica que é gigantesco, 2 milhões de professores no universo da escola básica, e há décadas e décadas de desleixo, de descaso pela educação básica. Então, professora, a minha resposta é, tem que fazer uma coisa e a outra. E, em certa medida, isso está sendo feito. Agora, exatamente como ele falou, o governador de Alagoas, creio que foi o anterior, eu não lembro do nome nem do partido, o meu comentário é partidário. O governador de Alagoas chamou a imprensa para dizer que ele, como apoiava a educação básica no Estado e tal, tinha criado um adicional de 60% no salário do professor da rede estadual que tivesse título de mestre.
60% é legal, né? Sabe quantos mestres tinha na rede estadual de Alagoas? Nenhum. Nenhum. Não é aceitável. Eu não estou falando da atitude do governador, achei ótima, aí o sucessor dele paga a conta e todo mundo fica feliz. Não é aceitável que o nosso sistema não preveja que um professor tem que ter saídas de progressão. E quando falo de progressão, se melhorar o salário, ótimo. Mas progressão em termos de capacitação. Ninguém pensou que o professor de escola tem direito de que ele seja oferecido melhorar a sua capacitação em termos de nível de diploma de mestre e de doutor. As saídas para doutorado nós vemos com os nossos egressos. Eu mencionei, são 1.925 egressos do Profmat. Boa parte desses sonha em fazer o doutorado e continuar atuando na sala de aula. Também há quem queira ir para outras carreiras, evidentemente, mas muitos querem fazer o doutorado para atuarem na sala de aula. E me escrevem perguntando, professor, não tem doutorado para mim. O que você acha de eu fazer engenharia de produção que oferecem aqui, ou de eu fazer engenharia elétrica, ou de eu fazer outra coisa qualquer? Eu digo, não faça isso. Faça um doutorado na área em que pretende atuar, a não ser que queira virar engenheiro. Mas não é, muitas vezes não é esse o caso. Então a resposta é que não podemos fazer uma dicotomia como essa. Tem que atuar, melhorar a formação inicial do professor, mas também oferecer a uma classe profissional que merece o nosso respeito a mesma coisa que oferecemos a nós mesmos. Eu não parei no bacharelado. Então, tem que ser as duas coisas. Eu mencionei aqui a questão da licenciatura, me preocupa muito, inclusive porque eu estou dando aula lá na licenciatura noturna. Eu acho que foi uma briga muito grande a gente criar lá na UFRJ uma licenciatura noturna. A gente tinha um exemplo da USP, que já tinha muitos anos, inclusive que o índice de evasão era menor à noite, e a gente fez uma briga danada e criou lá na UFRJ. Mas a gente continua com a briga permanente para a valorização da licenciatura, de infraestrutura, de professores que estão, a maior parte dos professores com maior qualificação na universidade em termos de pesquisa e tudo mais, fogem desses cursos, porque é muito mais interessante você dar aula na pós-graduação, porque aí você mobiliza alunos para o doutorado, aí são alunos que vão produzir papers, etc, etc. Então tem essa coisa clara, a licenciatura, espero estar enganado em várias outras universidades públicas, mas na UFRJ a licenciatura, em geral, é desvalorizada nos nossos institutos de física, de matemática, de química, etc, etc. Então, esse é um problema grave e tem que ser atacado. Eu acho que o mestrado profissional, inclusive, ele pode ajudar nisso. Eu acho que não tem contra ajudar no sentido que ele está formando mais professores que estão lá, estão voltando para a universidade. Eu acho que a criação do mestrado profissional lá no meu Instituto de Física teve uma vantagem, porque muitos professores do meio acadêmico, nós somos em torno de 110, 120 doutores lá no Instituto de Física. Havia muitos professores que não estavam, por razões variadas, não estavam com aquele pique danado de ficar publicando o último paper na última novidade. E estavam meio desalojados na universidade, meio assim, quer dizer, os critérios de avaliação, ele fica meio de fora, aí você começa a ter uma certa pressão. E vários deles encontraram uma possibilidade profissional ao se dedicar ao mestrado profissional, que estão fazendo um excelente trabalho, voltaram a fazer pesquisa, muitos deles. Inclusive, porque aí é uma pesquisa às vezes mais relacionada com o mestrado profissional, mas, ou seja, criou um dinamismo. A pós-graduação do Estudo de Física da UFRJ, eu acho que ela foi dinamizada pelo mestrado profissional, num certo sentido. Porque aí tem discussão, tem um seminário, tem um colóquio, da mesma maneira que tem um colóquio sobre ótica, tem um colóquio sobre física nuclear, tem um colóquio do mestrado profissional, no horário tal, as pessoas estão lá discutindo, então isso também traz uma valorização, e os alunos da licenciatura estão se aproximando mais. Então eu acho que esse é um ponto positivo e importante, mas eu acho que é permanente essa briga, e concordo com você, a gente não pode também agora só olhar a formação continuada e esquecer que a formação inicial é básica para a gente fazer a diferença. Agora, esses números aqui que já estão sendo dados, que o Brasil tem, são estarrecedores, né? Porque a gente tem uma dificuldade imensa. Quer dizer, a universidade pública abriu nos últimos anos e foi importante. Na UFRJ, eu sei porque durante anos eu briguei com outros colegas para a gente abrir campi universitários fora da Ilha do Fundão, porque é uma Ilha do Fundão. Agora a gente tem em Xerém, a gente tem agora em Macaé, mas foi uma dificuldade.
uma dificuldade, porque o pessoal dizia, não, uma universidade não tem que ficar aqui dentro, não. Mas espera aí, e a realidade nacional que está aí? Eu acho que o fato de várias universidades como a UFMG, a Unesp, já, as estaduais já têm uma tradição de maior penetração, né? Mas as universidades federais, muitas delas, com raras exceções, eram muito fechadas. Agora já tem tá abrindo mais. Os institutos federais também têm essa possibilidade legal, né? Agora, tá acontecendo um problema que eu sinto isso lá na CAPES. Por exemplo, o PIBID, que eu acho que é um programa que tá legal, que avançou muito, que deu uma valorização do aluno da licenciatura. Tem um setor crítico dentro do MEC que diz, ah, não, mas esse programa não é tão bom assim. Eu quero ver se os alunos que estão fazendo PIBID estão indo para a educação, para ser professor de educação básica. Muitos estão indo para outra coisa. Tem a bolsa PIBID e vão para outra coisa. Mas o problema não é o PIBID, o problema é a ponta. O problema é a ponta. Aí agora quer cortar o PIBID, porque o PIBID não está dando aquele resultado que 80% vão virar professor de educação básica. Ora, bolas, está invertendo a coisa. Eu acho que o PIBID, eu estou dizendo isso porque eu estou sentindo essa questão hoje, dentro da CAPES, dentro do MEC, uma certa visão de que a educação básica, aquela velha visão, não, a CAPES, nós temos que preocupar com a pós-graduação, esse negócio de educação básica é com os outros. Eu acho que isso é ruim para a universidade. Eu acho que a universidade que começou a se envolver nisso tem que se envolver mais. Eu acho que a licenciatura tem que ser pensada e repensada e valorizada. Agora, a questão do professor da educação básica lá na ponta, do salário do professor, aqui é uma questão, um desafio grande e que a gente nunca pode esquecer. Eu faço a conta aqui no envelope, no papel. Nós temos 2 milhões de professores. Você dobrar o salário médio dos professores brasileiros, dobrar o salário médio dos professores da educação básica brasileira, quanto fica? Faz a conta aí, dá 30, 40 bilhões por ano. É muito? É. Mas veja quanto que a gente paga de juros de não sei o quê. Veja a conta. Eu acho que essa conta a gente tem que fazer, a universidade tem que fazer essa conta. A universidade tem que fazer continhas. E mostra, e é bom porque aí para matemática é uma beleza, né, Marcelo? Por isso precisa saber conteúdo, fazer conteúdo. Conteúdo de economia, conteúdo de matemática, ver chance, ver probabilidade de fazer essas coisas, perceber o que significa os juros que a gente paga. Então tem uma dimensão, quando a gente olha o orçamento brasileiro, que é uma coisa que define a vida da nação, para onde vai o recurso que a nação produz, sem falar da profunda desigualdade que nós temos no nosso sistema tributário, que é importante que as pessoas aprendam isso na escola também, não é? Não estou propondo aqui que se crie uma disciplina sobre orçamento ou sobre coisa na escola, mas são questões que todo cidadão devia discutir. Agora, para discutir, precisa de ter informação, né, sobre isso. Eu acho que eu estou me estendendo um pouco nisso, porque eu acho que a gente, na CAPES em particular, como eu tenho uma reunião daqui a 15 dias, 3 semanas no Conselho Superior da CAPES, que vai durar 4 horas e que eu acho que a gente não vai ter tempo de discutir muitas questões, mas que está discutindo o orçamento desse ano e do ano que vem, que vai ser mais crítico. Para onde que ele vai? Se vai para o PIBID? Se vai também para as Olimpíadas? Se vai para as feiras? Se vai para o Parfor? Se vai para o custeio da pós-graduação? Ou vai para onde? Quer dizer, essas questões também eu acho que são significativas. Eu defendo particularmente que a educação básica é uma questão fundamental, a universidade tem que estar envolvida nela de uma maneira crescente, e também as agências de fomento, porque elas balizam, no caso a CAPES, baliza uma referência de valorização da educação básica, que eu acho que os mestrados profissionais foram uma expressão clara. Obrigado. Bom, então, muito obrigado. Eu só vou mencionar uma frase aqui, que é o seguinte, acho que pega um pouco na linha que o Marcelo falou. Há um ano atrás a gente fez um fórum aqui sobre ensino médio e a diretora da ONG Todos pela Educação, ela deu uma informação, acho que com dados de 2013, que só 10% dos alunos que terminam o ensino médio tem conhecimento mínimo em matemática, né? Eu acho que isso se aplica à física, à química, etc., né? As ciências ditas duras. Então, eu acho que a gente conversou aqui um pouco sobre uma catástrofe. E muito tem sido feito pelo que foi falado aqui na mesa. Então, eu acho que, como o professor deu, eu estou mais otimista depois da mesa do que antes dela. Tá? Muito obrigado.